Olá, Pedro Henrique. Aqui é o Thiago Locatelli. Eu vou fazer a correção do seu E3, que você entregou atrasado, e não entregou o E4 dentro do prazo. Eu chamo atenção para esse E4. Você disse que o seu passo 3, Ribbon, não estava funcionando. Acredito que seja esse aqui o problema, né? Não está aparecendo nada. Eu não sei que passo 3, Ribbon, é esse que você se referiu, mas como eu abri esse passo 3 aqui, não tem nada aparecendo. Eu acredito que seja isso. Então vamos ver aqui. Provavelmente é por causa do seu filtro. Vamos dar uma olhada aqui em More Filters. Editar. Nível RG diferente de vazio. Ou seja, esse filtro está bloqueando tudo que é diferente de vazio. Ele não exibe nada diferente do RG vazio. Então ele não vai exibir nada que não esteja com RG preenchido. O RG a gente preenche no passo 2. Tá aqui, ó. Não tá com o nível organizacional preenchido. Deixa eu só ver se é o Outline Code 1, ok. Então a gente tem que preencher aqui o nível organizacional. Eu vou preencher aleatoriamente, tá? Só para você ver como vai ficar ali no passo 3. Preencher aqui de qualquer maneira. Não vou ver, não vou me atentar para a veracidade desse preenchimento. Enfim, não vou completar porque seu projeto está grande, mas só que se a gente entrar aqui no passo 3, a gente vai ver. E agora sim aparece as suas atividades que você preencheu no passo 2. Ok? Vamos dar sequência. O passo 4 é o primeiro passo da unidade 4. Desculpa, da unidade 3. Eu vou começar conferindo a sua tabela. Passo 4 é apenas atividades. Identificator, AWS, predecessor, name, sucessor, ok. Tipo, flag 16, summary, milestone, contato. Ok. Então a gente coloca as atividades. Nesse passo 4 é apenas atividade. Muda aqui a fonte, já vi que você mudou. As não críticas em azul. Críticas também nesse momento. Milestone em laranja. Perfeito. Documentou a sua EAP aqui com o Compo Notes. Não precisa preencher tudo aqui no momento, mas só em ver que você fez essa documentação, eu já vi que você sabe utilizar. Anota, por favor, o número 58, é o primeiro número da sua sequência numérica. Então vou dar uma olhada rápida aqui nas suas atividades que você inseriu agora, só para ver se não tem nada fora do escopo aqui. Planejamento, contratar projeto, plano de trabalho, ok. Comprar material, fixa duration, vou me atentar para isso também. Supervisionar o projeto, fixa de units, perfeito. Controle, fixa de units, para não ser os remotos do projeto. Encerrar, produzir, entregar, ok. Atividade sempre no modo infinitivo. Fazer atividade de fundação, fundação, ok. Estrutura, ok, perfeito. É uma coisa importante, não, assim como você fez corretamente, é não colocar atividades com o mesmo nome, tá? Por mais que elas sejam iguais, se uma atividade é em comum com uma outra atividade num pacote de trabalho diferente, coloca um nome diferente para que você não confunda as atividades quando você for olhar, por exemplo, no passo 5. A gente não sabe qual é o pacote de trabalho que se refere. Você pode ver que aqui os marcos já são alterados automaticamente. Aqui é fixed duration, tá? Marco é fixed duration. Você com esse aqui, responsável faltou preencher os responsáveis das atividades, assim como o nível organizacional delas. Próximo passo é 04 também, é a atividade DR, onde a gente faz a ligação das atividades, link entre uma atividade e outra. Então, aqui o início do projeto, aqui, primeira atividade. Depois, a documentação, montar a equipe, definir recurso, ok. Eu não vou olhar essa ligação por aqui, eu só vou ver se todas estão com ligações. Por exemplo, definir recurso não tem nenhuma sucessora. Todas as atividades, exceto o início e o fim do projeto e as remotas, devem ter predecessoras e sucessoras. Como aqui definir recurso não tem nenhuma sucessora, fica vazio. Tá? Então a gente pode colocar até definir recurso para fim do projeto.
Então, contratar projeto. Está começando junto com o início do projeto. Então, a gente coloca uma ligação do início pro contratar projeto. Desenvolver trabalho tem para o sucessor. Comprar materiais aqui, ó. Ah, não, comprar materiais tem. Ok, supervisionar projeto ainda não. É uma ramoc, controlar também não. Perfeito. Encerrar tem para o sucessor. Ok. Primeiro eu vou olhar aqui. No passo 5 eu faço a visualização melhor da rede. Fica mais fácil de ver. Porque eu quero ver só se todas estão sequenciadas. Pelo visto, sim. Exceto aquela primeira que eu falei mais acima. Então, tá. Fim do projeto, não tem uma sucessora, obviamente. Então só faltou definir recurso aqui. A gente pode colocar definir recurso para contratar projeto. A gente define recurso, depois a gente contrata o projeto. Beleza? Então aqui o sucessor vai ser o número 9. Agora sim. Definir recurso, contratei o projeto. Contratei o projeto. Vou desenvolver o plano de trabalho, etc, etc, etc. Número 63, por favor. É o próximo número da sua sequência. O passo 5, rede de atividade. É um modo simples, não é modo composto. Deixa eu fechar o bioma aqui só para ganhar espaço. Aí mostra para a gente a rede de atividades do projeto. Seu projeto está linear, ele não tem nenhum problema de ligação entre as atividades. E com isso não tem nenhum leapfrog também. Leapfrog seriam as ligações necessárias. Como por exemplo, se eu tivesse ligação da 9 para 11. Tá? Isso aqui é uma ligação desnecessária. Porque a 11 depende da 10 e a 10 depende da 9. Então, com certeza, a 11 depende da 9. Não precisa dessa ligação da 9 para 11. Certo? Então, deixa eu apagar. Isso aqui não estava no seu projeto, foi eu coloquei para demonstrar. Só não seria um leapfrog aqui se houvesse alguma premissa do tipo início para início, fim para fim, etc. Caso contrário, essa ligação é desnecessária. Então ele está linear. Uma atividade vem depois da outra, não tem nenhuma atividade sendo feita junto. Então não vai ter problema nenhum de leapfrog. Anota, por favor, o número 22, mais um número da sua sequência. Eu vou dar uma olhada aqui no layout, depois nas caixas que você criou. Aqui, desmarcado, marcado, marcado, match, straight, desmarcado. Ok. Deixa eu dar uma olhada agora nas caixas, box status. Aqui você criou atividade espaço 5, não críticos, atividade. Marcos críticos, ok. Marcos não críticos, ok. Perfeito. Deixa eu dar uma olhada no template, atividades e marco. Da best name, tipo contato, direção, contato responsável. Ok. Nome, duas linhas. Perfeito. E os marcos? Editor. Da best name e finish, todas elas centralizadas. Ok, close. Ok, todas aqui estão em laranja porque seu projeto está totalmente crítico. Tá? Pode perceber que se uma atividade atrasar, vai atrasar todo o projeto. Então, por isso que está tudo em laranja, devido ao projeto estar totalmente crítico. E essas três aqui que não estão sequenciadas são as três remotas que a gente vai utilizar. Aqui, supervisionar o projeto. Aqui controlar LTs e aqui é controlar o solo. Beleza, Pedro Henrique? Então, o último número dessa sequência é o número 10, por favor, anota. Eu espero ser 4 e já para a próxima semana o S5. Tá? Não deixa para a última hora, que são atividades grandes, principalmente o S5, quando a gente vai começar a trabalhar com pool de recursos. Beleza? Qualquer dúvida, por favor, coloca na sala de aula do Moodle para a gente poder discutir. Até a próxima.